Meu Deus, o que tá acontecendo aqui? Não é a gêmea. Não é o Henrique. Será que é a mamãe? Peraí que eu vou arrumar minha cama pra ir lá pro quarto da mamãe, que ela não deixa eu sair do quarto de jeito nenhum antes de eu arrumar minha cama. Então deixa eu arrumar aqui. Só deixa eu tirar da minha costa, né? Olha o pezinho da Sara ali. Vou cutucar. Vou arrumar minha cama. Olha. É mesmo a mamãe. Deixa eu falar mais baixo, senão ela vai acordar. E eu, hein? E eu, hein? E eu, hein? Eu tiro sua blusa aí. Eu não vou tirar. Que eu tô com fome. Fica escondida aqui. Menino, que sustão! Opa! Melhor sair daqui, ó. Meu Deus, vem cá. Cadê o seu... Olha. Mano também já tá acordada. Caminha arrumada, olha lá, gente. A Lívia ainda tá dormindo, coitada. O Henrique? É. O Foco deu uma viajada ali, gente. Ô, Sara. Cadê o lençol da sua prima? Cadê o lençol da Lu? Ah, já sei. Encontrei. Põe lá na cama dela e arruma, por favor. Tá bom. Olha meu pezão lá, gente. Oh, muito grande, né? Olha o tamanho real. Vou cortar ali. Olha, gente, pra quem não sabe, se eu tiver sumida por algum tempo, é porque eu tô doente, não tô com muita vontade de brincar, assim, gravar vídeo. Mas cadê sua sogra? Onde você tá? Você tá na sua casa? Vamos arrumar a cama, tá bom? Deixa eu pegar aqui o neném, só. Ixi. Deixa eu ver. A cama já tá arrumada. Olha aqui. Bom, vamos aproveitar que todo mundo já acordou, né? O Henrique dormiu de cuequinha hoje. Vou botar assim. Que é a minha edição grande, né? Vou preparar um texto de brincar pra ela. Jimmy, você pode ficar brincando sozinho por enquanto? Ok! Vou afastar um pouco o cesto de brincadeira. Vou fazer o café da manhã, gente. Ainda bem que é pra nós dois. Pronto. Não vai ser um pouquinho grande. Bom, eu vou... Pai, posso fechar um pouco a geladeira?
Pra mim pegar meu pop, eu tinha que cair embaixo da cama. Daqui do Já lado. vou. Vai! Não dá, tá muito longe. Vai em cima da cama. Dá licença. Vai ter que ficar sem um poppet. Agora sim, posso prestar. Faz um pouco cesto de brincar. Pode dar um pouco cesto de brincar com seus filhos? Eu acho que eu não vou fazer para meus filhos não, porque tem bastante lugar já. Eu tô aumentando mais um pouquinho. Tô impressionada com quanto pouca coisa que tem aqui, gente. Bom, pro café da manhã. Café, né? Com certeza. Não fale isso, por favor. Agora, Rai. O olho vai ser assim de baixo, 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 baixo. Primeiro que você vai vitamina C pra... Olha, é vitamina C pra minha filha, que ela daqui. Ô, Manu, você pode pegar a Lu, que ela acordou primeiro e foi brincar. Pode pegar ela lá na sala. E que ela não tomou café. Vai almoçar com a ela disse lá no salão que ela tava com fome. Vai, nossa, eu botei aqui, tá? Botei aí, tá? E ela vai deitar no minha mãe com caído, tá? Henrique também. Ai, todo mundo vai deitar, vou deitar também. Botar na pia. Pronto. E todo mundo Agora, vou adoçar. Cafezinho pronto, só pode esquentar. O Henrique não quer deitar. Tá, se o Henrique vai deitar, a gente vai sentar também de novo. Gente, não liguem se esse barulho. Esse barulho é do micro-ondas, que tem uma panela dentro do micro-ondas, que a Manu esqueceu aqui dentro. Não tem nada dentro, gente. Não sei por que ela colocou aqui. Meu Deus. Ô, Manu, a pipoca dentro da geladeira. Que tá cheio de coisas. E, gente, esse vídeo não é rotininha, vídeo de coisas, negócios, meu Deus, que doida. Vídeo de rotina, não. Esse é um vídeo bastante diferente do que eu costumo fazer aqui no canal. Não é vídeo de rotina, não é vídeo de tour, é vídeo arrumando, organizando. Sim, gente, organizando. Ai, eu tô rico. Organizando o nosso armário. Como eu disse, eu não vou mostrar fazendo muita coisa pra vocês, né, gente? Bom, as crianças vão tomar café e eu já volto na parte de arrumar, porque olha a coisa de tanta bagunça.
Olha a bagunça. Parece que tá arrumado, gente, mas não tá nada arrumado. As crianças já tomaram café. Já tá tudo limpinho. Oxi. Ah, tem bacon aqui. Boa. Opa, acho que eu coloquei cheio demais. Bacon. Acho que bacon pro café da manhã não, né, gente? Vou guardar aqui. Agora o da Sara. Fecha. Esse azulzinho aqui. E o da Sara é esse daqui. Bom, vamos começar. Tem coisa... parece que tá organizado, mas, gente... Tem coisa que não é pra estar aqui. Como esse leite... essas coisas aqui, ó. Esse leite é dentro da geladeira. Bagunçado. Inclusive... Olha aqui. O óleo tá aqui embaixo. Ele tem que ficar lá em cima, gente. Por quê? O frasco dele é de vidro. E as crianças, você sabe que o Baby Gabriel é um terror com vidro. Você sabe que se ele pegar um frasco de vidro, botasse no chão, você sabe que ele quebra em um instante. Então, isso daqui tem que ficar lá em cima. Por isso, organizar. Bom, eu vou pegar aqui algumas coisas que eu acho que não deve ficar aqui, como esse prato. O prato, gente. O prato, ele tem que ficar em um lugar de prato. Gente, esse pratinho, ele não pode ficar aqui, porque ele é muito pequeno. E muito grosso também, olha. Não cabe no negócio, ele cai. Então, eu coloco no armário. Então, vamos começar a tirar tudo. Eu vou esperar a Manu dar a vitamina das filhas dela primeiro. E depois eu volto. Pronto, gente. Meu Deus, vamos começar a tirar tudo. Vou tirar tudo e eu já volto. Gente, eu vou botar as coisas de comida, como esse leite Toddy e esse leite aqui dentro da geladeira. Sabia? E eu já volto. Gente, eu também vou fazer organizando a geladeira, porque você não sabe a bagunça que tá essa coisa. Tá uma... Voltando. Bom, as panelas, Eu vou fazer pra ver. eu vou dizer pra vocês que elas vão ficar embaixo, tá? Algumas coisas. Aqui e aqui, se não couber tudo ali. Bom, eu vou começar com óleo. Ele vai ficar bem aqui. Nosso panecão. Ah, sabe o que a minha filha tá fazendo? Essa filha sentada com os braços pra cima, ela tá fazendo assim. Mas só que não dá pra fazer assim. Então eu preciso levantar a mão. Minha filha tá fazendo assim. Elas duas têm matemática de ouro. Ainda bem que sou eu. O remédio da Lívia é em cima. O remédio da Lívia é esse daí e o remédio da Sara é esse verde. Acho que não, né, gente? Eu acho que eu tenho que colocar aqui. Porque senão a mamadeira vai acordar. Aí eu não vou cair. Gente, eu vou amarrar esse negócio aqui, eu já volto. Amarrei e as gêmeas vão tomar banho. Atrapalhou, né? Bom, gente, só falta uma coisa pra colocar. Colocar o cafezinho. Agora vamos para essa parte aqui. Eu vou colocar as mamadeiras. A gente tem bastante mamadeira, gente, que é bastante, baby. Que é isso, mãe? Você tira uma calcinha. Depois de tomar banho ou coloca uma roupa. Gente, acabou as mamadeiras. Essa calcinha. Mãe, eu vou ligar a água, tá? E uma roupinha e uma calça. Tá bom. Casal.
uma roupa laranja? Eu acho que sim. Eu vou colocar uma calcinha laranja. Opa, primeiro eu vou colocar o casaco, né? Mãe, minha. Vou colocar ele aberto. Não vou mostrar pra vocês. Vou pegar aqui essa panela aqui. Panela de pressão. E essa daqui também. Você quer calça azul ou calça laranja? Calça azul, né? Pronto. Tem várias calças azul aqui, filho. Não Ficou coube legal? tudo. Ficou, mas falta uma coisa, porque eu cabia secar, pôr toalha, passar perfume. Gente, eu acho que essa cesta é muito pequena pra cesta de piquenique, né? Então eu vou colocar as mamadeiras. Vou passar o sabonete. Eu escolhi sabonete porque eu quero. Sabonete Mamadeiras é e outras sabonete. coisas. Prontinho. Gente, ignorem eu aqui nesses fracos. Não creio. Eu juro, gente, que eu não percebi isso. Eu botei em ordem de tamanho. Não creio que eu fiz isso. Sem perceber, olha. Assistia esse. Você tá gelada? Faltou coisa. Pronto. Agora vamos. Gente, eu derrubei o açúcar. Gente, espera aí que eu vou fazer uma transmissão. Prontinho, gente. Tá juntado e tá lá no negócio. Nossa! Acho que tá muito na câmera cabeção, né? Espera aí que eu vou dar um jeito. Aí, prontinho. Vem cá, Lívia. Tá bom. O que foi, então? Eu preciso trocar essa roupa, tá bom? Onde será que eu ponho isso? Ai, meu Deus. Vou fazer uma transmissão, gente. E eu vou ver se eu consigo fazer isso. Não, mas é pouco. Minha filha... Dei um jeito, gente. Vou botar aqui na câmera cabeção. Que dá pra mostrar tudo, olha. Então agora vamos para a geladeira. Finalmente vocês vão poder ver como que está a geladeira, gente. Tududum, tududum, tududum. Que bagunça, não é? Bagunça Agora, o que total. a gente começa? Vou tirar tudo. Tirei. Eu vou mostrar pra vocês o que tem dentro dessa caixa de chocolate. Tirei! Doces. Vou mostrar aqui pra vocês. Temos a nossa geleia, que vocês devem estar com saudade dela. Eu também tava. Nosso ovito de Páscoa. Bolo. Será que tem Bombom. Tá Uma caixa. Esse bombom, ele já veio aqui. Mentira, a gente improvisou. A gente pegou a caixa. Caixa não, né, gente? Pegou a embalagem desse daqui. Fez uma bolinha de papel, botou dentro. Aí depois eu vou dar banho na saia. Tá bom. Agora vocês também para ver a modelo. 1, 2, 3. Peraí que eu vou mostrar pro pessoal. Acabei, gente! Então,
Então, gente, esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Um super beijão pra todos vocês. E tchau, tchau. Até os próximos vídeos. Tchau, foi muito legal. E para você se inscrever, é só clicar sei lá como é que fala, gente, no botãozinho vermelho que está aparecendo aí na tela.